você me levou. Obrigado pelas palminhas. Bom demais, né? Tem muita gente que está em casa aí que está aplaudindo o senhor também. Com certeza. Essa música, além do bonito, o senhor gravou muito bem ela. Está gravado no meu CD, 30 anos de forró, né? Sim. E eu quero dizer que o pessoal pode... adquirir o meu trabalho, meu disco, baixar na suamusica.com, no Spotify, aí no YouTube, no meu canal do YouTube. Quero pedir à galera que está aí vendo a gente que pode se inscrever no meu canal do YouTube. Estou precisando que você se inscreva. Ô, Thaís, eu quero ver se eu chego pelo menos 100 mil inscritos, não é bom, não? Ave Maria, é bom demais. Tem mil, então, depende de quem? Depende do povo, né? Depende do povo nos ajudar a se inscrever no meu canal do YouTube, no seu canal do YouTube também, no canal do YouTube do Mestrinho, do Erivaldinho. Do Escurinho deve estar por aí, né? Escurinho está sim, Escurinho por deve aqui. Estar curtindo a gente aí em casa, né? Tá, Escurinho está danado. Zabumbeiro, tem uma música Beleza. Logo que ele vai lançar, Zabumbeiro do Amor. Eu quero aproveitar também e mandar um abraço aqui para meu compadre Jocelino, né, de São Cristóvão, Ravengar, estão ligados com a gente aí. Oh, coisa boa. A Lili também está presente aí. Nossa, quem? A Lili. Lili é lá de BH, Belo Horizonte. De Belo Beleza, Horizonte. né? Tem muita gente boa, Bom muitos artistas demais. maravilhosos. Tá vendo? Então, a gente tem que abraçar todos que estão aí, interagindo com a gente, que está vendo a gente. E isso eu É quero verdade. agradecer a todos, que é muita gente, a gente não tem como falar no nome de todo mundo, mas estamos agradecendo a todos que estão aí com a gente. E agora eu quero ouvir você cantando. Aí Nogueira cantando. Mandar um abraço para o Flavinho Lima, que está presente aí na live também, prestigiando a gente. Esse grande cantor. Só tem gente boa aqui, viu? Beleza, bom demais. Essa música o senhor vai gostar, eu acho. Vamos lá. Tenho certeza. Bora. Manda ver. Oh, coisa boa. Aí, meu compadre. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver como o ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração desse moreno pra tu ver como o ferreiro faz o ferro derreter. Mas deixa o coração do teu moreno pra tu ver como o ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver como o ferreiro faz o ferro derreter. Deixa pra tu ver tua saudade dançando leve no balé da solidão. Deixa pra tu ver no desalinho o teu carinho pra curar meu coração. Na roedeira tu pegando de bobeira, chamando a noite inteira no batente da paixão. Tudo nessa vida tem um preço, eu acho que mereço te perder. O teu castigo tu verá no desespero, como o ferreiro faz o ferro derreter. O teu castigo tu verá no desespero, como o ferreiro faz o ferro derreter. Oh, coisa boa! Balança aí, meu pai! Deixa o coração do teu moreno pra tu ver como o ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração desse moreno pra tu ver como o ferreiro faz o ferro derreter. Mas deixa o coração do teu moreno pra tu ver como o ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver como o ferreiro faz o ferro derreter. Deixa pra tu ver tua saudade dançando leve no balé da solidão. Deixa pra tu ver no desalinho o teu carinho pra curar meu coração.
brincadeira. Brincadeira não mata em tudo a paixão. Tudo nessa vida tem um preço. Eu acho que mereço me perder. Eu tenho castigo no verão, desespero. Como o ferreiro faz o ferro derreter. Eu tenho castigo no verão, desespero. Como o ferreiro faz o ferro derreter. Segura. Olha, seu poder é bom demais, hein, pai? Bom, né? Deixa pra tu ver tua saudade dançando leve no balé da solidão. Deixa pra tu ver com desalinho o teu carinho pra curar meu coração. A rua inteira no pedão de bobeira, chama pena no batente da paixão. Tudo nessa vida tem um preço. Eu acho que mereço te perder. Eu tenho castigo por ver a desespero. Como o ferreiro faz o ferro derreter. Eu tenho castigo por ver a desespero. Como o ferreiro faz o ferro derreter. O teu castigo por ver a desespero. Como o ferreiro faz o ferro derreter. Eu tenho castigo por ver a desespero. Como o ferreiro faz o ferro derreter. Segura essa mão, né, vai. Respeito o sítio de Vitor Peribaldo. Que bonito! Show! Olha, aí tem muitas palmas! Quem é esse sanfoneiro? Esse sanfoneiro é um mestrinho do acordeão. Eu sabia que a sanfona é de mestrinho, né? É. É. Ele, vai, eu, né? Fiz isso eu fiz essas gravações por conta da pandemia, né, pai? Porque a gente não pôde se reunir com as pessoas. Aí eu tive essa generosidade do meu irmão, juntamente com o Claudinho. É, o Claudinho, que é o filho do Dejinha. Ah, Dejinha, né? Dejinha. É. Montei lá na Paraíba. Isso mesmo. O Claudinho, filho do Dejinha, também gravou algumas coisas aqui. Que bom, né? O Marcos Thaís, Benigno está presente. Oi? O Marcos Benigno está presente também. Mandar uma graça. Marcos Benigno. Ô, oh, mestre, ele estava em Monte Alegre. Então ele tá vendo a gente por aí, né? É. Viajando e assistindo a gente. Tem alguém chamando aqui na frente, ó. Deve ser algum entrega. Beleza. Hã? Sabe uma música que eu amo, assim, que eu gosto muito do senhor tocando? É Terra, Vida, Esperança. E... Terra, Vida e Esperança, nosso amigo Jurandir da Feira, né? É. Essa música é muito bonita. Ô, Thaís. Oi. Vou mandar um abração para Neidinha Rocha, lá no Rio de Janeiro. Ela sempre está ligada com a gente aí. Você conhece? Sim, mandar um beijo. Neidinha Rocha. Eu quero mandar um abraço também aqui para a Lucinha, que é a irmã de Isabel. A lá Lucinha. Na cidade de Itabaiana. O Andrade, sim, na Itabaiana, Lucinha Andrade, minha comadre Terezinha e Mariana, minha filhada aí em... Minas Gerais. Em Belo Horizonte, em Santa Luzia, Cosme, lá em Belo Horizonte também. Já sobra. E como é o nome dela? Sandra. Sandrinha. Miguel. Sim. Que coisa. O Erivaldinho tá falando aí. Olha o gás. Erivaldinho, engraçado. Sua tia Carmen. É, ela tá assistindo. Maria do Carmo, um abraço aí. Um abraço pra você e pra Obrigado. Seu... E o Ricardo. Ricardo. Um abraço pra essa gente. Oh, coisa boa. A Hortência também tá lá em Belo Horizonte, Santa Luzia, né? Já sou, cara. É. Agora quem vai cantar é você, né? Quem cantou agora foi você? Não, foi é o senhor. Ah, como é que é a música que você pediu? Terra, Vida e Esperança, terra, né? Terra, Vida e Esperança. Ei, meu Deus. Saudade.
A Dijane Santos. Ô, mulher! Tu tá vendo a gente, mulher? Aí, Santos da Baixada. Aí, lá também tem seu Lagoinha, Dona Quitéria. Antônio Pina, aí um abração para vocês aí. Edson Ventura, Caba Velho, um abraço. Edson Ventura vai fazer uma live dia 31 agora, homenagem dos caminhoneiros, dia 31 de outubro. Se não, eu gravei sua música, viu? Vou mandar para você aí, pra você colocar na sua live. Oba! A sua nora, Lili, mora em BH. A Lili. Minha nora mora em BH, Belo Horizonte. Daqui a pouco eu te mando alô, viu? Quando eu sair terminar nossa conversa aqui com a Thaís, nosso papinho aqui, que eu tô muito feliz. E ele tá dizendo que a Elba Ramalho tá assistindo a live. Elba Ramalho? É, a Elba Ramalho Cover, que é lá de... que é daí. É uma grande banda. Beleza. Terra, Vida e Esperança. Vamos cantar. Oba! Pra essa gente maravilhosa. Foi um vai vendo de arte. É. Deus me acuda. O horário também. Oi? Então, não sei pelo horário. O horário, né? Aqui está um pouco frio em São Paulo.
Vai falando aí o nome das pessoas aí que tá interagindo com a gente aí. Erivaldinho. Minha mãe tá presente também. Elba Ramalho Cover. Elba Ramalho, eu sempre encontrei ela no show da Elba, em Aracaju, no Forró Caju. Ela é daí, acho que ela falou a cidade de Lagarto, se eu não me engano. Beleza. Zé Duarte também. Zé Duarte, meu parceiro, já gravei muita música de Zé Duarte. Obrigado aí, Zé. Um abraço, Zé. É, tem uma grande amiga que é lá, acho que é Freiburg, na Alemanha também. Ela canta. É muito gente boa também. Ela tá mandando um abraço pro senhor também. A Lili tá presente. Muita gente boa, muita gente boa. Que bom, né? Bom tá demais. O Flavinho também, a Vitória, o Lucas Campelo, a Aline, muita gente boa mesmo, maravilhosa, estão presentes aí. Quem está curtindo a gente também é Nalva e João, você sabe, né? Você foi lá no Festival de Forró, lá em Olindina, na Bahia. Sim. Gosto muito deles, o casal forrozeiro. Lá você fez um grande sucesso lá, viu? Todo mundo posta, perguntando, cadê ela? Vai vir de novo? Vai vir de novo? Nós vamos embora. Pois é. Bom demais. Pois é, meu pai. O Lucas chegou a fazer o documentário, né? A homenagem ao senhor, e ele mandou já o link para mim, só não consegui assistir ainda, mas eu vou assistir. Lucas Campeiro, né? Sim. Ele mandou o link. Eu não vi ainda não também, mas eu vou assistir. Sim. Quero agradecer a ele, quero agradecer pelo carinho, o grande sanfoneiro aqui em Aracaju, o professor, ele ensina lá na... Ele ensina onde é isso, no conservatório. Conservatório de Música. Então, uma pessoa maravilhosa, um cara legal, amigo. Então, muito obrigada pelos elogios aí, muito obrigado pela homenagem. E agora queremos ouvir você cantar. Oh, coisa boa! Já que o senhor veio com essa música tão bonita, eu vou cantar uma também que é bem... Essa aqui é muito legal, essa aqui chama Estrada de Canindé. Beleza! Ai, ai, que bom que é uma estrada e um acabou com a gente andando a pé. Ai, ai, que bom. Uma estrada e a lua branca no sertão de Canindé. Automóvel lá nem se sabe se é homem ou se é mulher. Quem é rico anda em bonito, quem é pobre. Mas um pobre vê nas estradas o orvalho beijando as mãos. Vê de pé a campina que quando canta muda de cor. Vai olhando os pés nos riachos e água fresca Nosso Senhor. Vai olhando coisa grande, coisa que pra onde ver, o cristão tem que andar a pé. Que bom, uma estrada e um acabou, com a gente andando a pé. Ai, ai, que bom, a estrada e a lua branca no sertão de Canindé.
Eita, que bonito. Obrigada. Show, show. Show, Miss. Essa música é bonita, né, pai? Linda, né? Aí, você cantou aí, Luiz Gonzaga, o rei de Baiana. É. Seu Gonzaga. Tem mais gente aí pra você falar? Vai falando aí. Tem Andréa Silva, José Joaquim. Oi. Sérgio Cabral. Beleza. Tem, é porque tem uns nomes assim que é um pouco difícil de decifrar. Não sei o que, Flamengo. CR Flamengo. Elias Teles também. Tá todo mundo aí. Matheus Ribeiro, oficial. Vou dar um beijo para todo mundo. Erivaldinho. Também. Oi. Erivaldinho, Naelson. Beleza, beleza. Só gente boa. Do Bar do Forró, é Juliana e Paulo. Do Bar do Forró. Eu falei com ela. Quem tá vendo a gente também sabe qual é, Juliana e Paulo. Bar do Forró. Quem, Paulão lá do Bar do Forró, né? Juliana e Paulão, sim. Quem, é, Juliana e Paulo, quem falou aqui, falou com eles agora foi Gilmar Santos. Zabo, beijo. Gilmar Rodrigues. Hein? Gilmar Rodrigues. Gilmar Rodrigues, né? Gilmar Santos, não. Quem mandou um beijo pro senhor também foi Magda, lá da pousada, lá de. Lá em Itaúnas. A Magda, lá da Pousada dos Corais. Muito obrigado, um abraço também para... Um abraço a todos aí. Inclusive, eu fui convidada, eu estou pensando se eu não vou para Itaúna esse final de ano. Eu fui convidada por eles lá, pela Magda, o pessoal lá de Itaúna, para ir lá. Mas não vai ter forró, povo. Já deixa adiantado, né? Não vai ter forró lá. Mas quem sabe eu não vou lá. Estou pensando. É, quem sabe quando voltar isso aí, quando voltar, pensa. O senhor também, a Magda vai ficar feliz de ele receber lá. Ela gosta muito da gente do forró. Beleza, que bom. Aí eu quero mandar um abraço aqui para Vânia Silva Itabaiana, Golinha, que está ouvindo a gente, Sanfoneiro Golia, um abraço para ele. Para Lourinho Júnior, lá no Velho Chico, aí em Ilha do Ouro, lá em Porto da Folha. Sim. No restaurante Velho Chico, que é do Lourinho Júnior. Cristiano, um abraço. Lourinho do Acordeão. Turma boa. É muito turma do Lourinho. É muita gente também. Zé América de Campo do Brito. Meu abraço aí. Jair do Acordeão. Ó, oh, eita, acaba, velho, caceteiro. Vou cantar agora, viu? Quem é fã dessa música é a Gleidinha. Gleidinha, que é a esposa de Chico Melodia. Sim. É fã dessa música, sabe? A... Thank you.
Tá aí, eles estão dormindo. Falando aqui que tá vindo bem atrasado. Eu tô ouvindo bem aqui. Como é que tá para vocês? Tem que salvar as lives. Estão sendo salvas? Tá sendo salvo? Tem que salvar. Tem que salvar e tem que ver o tempo também para não, pra gente não sair da live sem dar tchau. Beleza. Quero mandar um abração para o Zapraipê, para Roberto do Acordeão, lá no Rio Grande do Norte. Eita, coisa boa. Ah, rapaz, me lembrei agora de Pedrão da Volário. Pedrão da Volário, lá no Rio Grande do Norte, ele está aniversariando agora dia 18. Dia 18 é domingo. Pedrão está aniversariando. Parabéns aí, Cabalé. Quem está aniversariando também é amanhã, dia 17, é João, que é o marido e esposo de Nalva em Olindina. João, amanhã está ficando mais velho. Parabéns aí, Caba Velho. Um abraço. Parabéns. Eita, olha, coisa boa. A Kevin está aqui. Kevin está, hein? Como é? A Kevin está na live. Onde é que a Kevin está? A Kevin mora em Goiânia ainda? Quem? A Kevin. A filha de pequena, né? Não, ela mora em Carira. Ah, a filha de pequena. É Cauane. Não é Kevin, não? Quem? Não, não é Cauane. Ah, Kevin é filha de... É de Dilma. De Dilma, é de tia Dilma. Ai, meu Deus. É Kevinha. Aí é Cauane. Ah, é a Cauane que é a filha de pequena. A filha de pequena. Mandar um beijo para todo mundo, para a Terivalda. Terivalda tá lá ouvindo a gente. Que coisa boa. Então vamos cantar, né? Agora é você. Né? É, maravilha. Deixa eu ver o carinho que a gente tem aqui. Também mandou um abração para Júlio César. Júlio. Júlio César. Júlio César, mandar para seu Zé Fernando, Marquinhos, Dona Maria do Carmo, está na Fazenda São Gabriel. Um abraço para eles. Cavinho também está assistindo, a mãe dele. Quem? Otávio, de Glória, Santiago. Otávio, Santiago e... Normélia. Santiago deve estar viajando, não sei se está em Glória. Normélia está aqui em Glória. Normélia, um abraço aí para você e toda a família aí, tá bom?
Valeu demais, hein? Coisa boa. O Jorge do Rojão. Oi? O Jorge do Rojão chegou aí, é um grande sanfoneiro também, viu? Um cabra bom. Beleza. Jorge do Rojão. Epa, um abraço aí. Eu acho que ele está assistindo também, né? Meu compadre Anselmo, aí na cidade de Pedrinhas. Ele, a minha comadre Andresa, a Isandra, a sua esposa. Todo mundo aí ouvindo a gente, vendo a gente aí. Um abraço vendo a todos. Gente. Vamos cantar, Thaís? Sebastião também. Sebastião está aí. Ah, Sebastião, ele já ligou para mim hoje, me deu os parabéns, Guaru. É verdade. Tagino, meu compadre. Tagino Gondim. Tagino Gondim. Tem o Bruninho da banda Zé Limeira. Sanfoneiro arretado aí. Compositor. Beleza. Ô, Bruninho. Doutor Edinaldo, lá em Petrolina. Doutor Edinaldo Fonseca. Raimundinho. Olha, doutor Edinaldo Fonseca é o juiz sanfoneiro. Lá em Petrolina. Vamos lá, né? Vamos cantar? Ó. Bora. É com você. Da escuta. Paulo Pino. Olha, Laércio Souza entrou. Laércio aqui. Souza, aqui, vizinho da gente, aqui, assistindo a gente. Laércio Souza. Laércio. Ararão. Ararão.
Só gente boa. Um abraço aí pra essa galera maravilhosa. Ei. Todo mundo mandando os parabéns aqui. Lagoa Redonda, na escuta. Lagoa Redonda lá, beleza. Um abraço para todo aquele pessoal, toda a galera. Jorge, meu amigo Jorge. Jorge Brauna, Fausto. Né? Aquelas meninas lá, eu não lembro do nome de todo mundo. Mas um abração para vocês aí que estão ligados com a gente. Um abraço. Enoque do Acordeão de Cipó. Oi. Manda um abraço para Enoque do Acordeão de Cipó. Ah, seu Enoque lá em Calda de Cipó. Eu já cantei a música dele que ele gosta. A música é Me Declarar. Ele é fã dessa Sim. música aí. É um dos maiores afinadores de sanfona que eu conheço. Tom seu Santana. Enoque, lá em Calda de Cipó. A Leni, Leni, a esposa dele. Um abração para toda essa galera que está curtindo a gente. Sim. Que maravilha. Tá bonito demais. Bonito demais. É um mineiro. Mineiro bom, boninho. Tá bom, né? Tá bom demais, meu pai. Deca do Acordeão lá em Paulo Afonso. Curtindo a gente. Tem muita gente, né, Thaís? Tem muita gente, o pessoal gosta, né? O pessoal veio aqui de prestigiar, de mandar os parabéns. Tem muita gente aqui. O Marcos. Olha, meu amigo Paulo Correia, aqui em Aracaju, do Paulo programa Correia. Nação Nordestina. Um abração para ele. Sim, coisa boa. E Erivaldinho, para onde, Erivaldinho? Kalina. Tudo gente boa aí. Marielle, Pedro Henrique, tem um pessoal bom pra caramba chegando. Vem chegando muita gente. Pois é, né? É. Estão pedindo arrastapé. Hein? Estão pedindo arrastapé. Arrastapé. Arrasta pé, galera, quer dançar, é? É. Depois pode dançar, tem. Não, viu? Pode dançar, casa, pode. Dançar só sozinho em casa. A mulher com o marido. Olha, o que aconteceu, nunca mais acontecerá. O mestre tá pedindo aqui, e o Flavinho tá pedindo o Chacutumba. Só pedindo pra você tocar aí agora. Esse ano vai ser nosso. Ah, eu só vou tocar. Tá bom. Ah, bom demais. Esse ano vai ser nosso. Será, meu Deus? Será de nós? Mas o senhor pode emendar também. Mandar o que aconteceu depois. Já estamos em outubro, novembro, dezembro. Aí vem 2021. Espero que eu fé em Deus que 2021 seja bom pra gente. Amém. Vamos cantar, Thaís? Bora! Esse ano vai ser nosso. Vai ser nosso. Esse ano vai ser nosso. Esse ano vai ser nosso. Eu só sei, esse ano eu aposto. Beijo muito esse ano.
Música aí, essa live tudo para Macho Velho lá em lá na Praia Grande, em Santos, Adriano também, Adrianinho, essa galera aí, Dona Judite, Dona Judite, sim, um abraço para a senhora, demais. Muita saúde, muita paz, Dona Judite, é lá em ela tá lá em Piraíbe, Piraíbe ou em Cubatão, Dona Judite. Beleza? Dona Geilda, Dona Cláudia, é aqui na cidade de Itabim. Um abraço para vocês. Mas a galera de Santos estão lá, sempre ligado com a gente. Beleza, Thaís? Beleza. Estão falando que, que eu estou de delay aqui. Delay, né? Não sei, né? Que, o senhor tá normal e o meu está meio bagunçado. Não sei como é que está para vocês aí, né? Oi? A minha imagem. A minha imagem, eu tô vendo. É porque aqui, meu telefone aqui, tá ele tá. Meu telefone tá de costa para mim. Ah! Eu não tô lhe vendo, não, porque se eu colocar a tela para mim, aí eu fico tocando com a sanfona, aí cai outro. E eu não gosto. É. Eu tô falando com você, mas sem lhe ver, só lhe ouvindo um pouquinho. É verdade. E o que é que o Erivaldinho tá. E o vizinho? O Erivaldinho tá falando, e o vizinho? Quem é o vizinho? Oi. Quem é o vizinho? Quem é tá o vizinho? Bom assim, mas... Quem é o vizinho? É pra você... Essa é uma música para você cantar, é? Não, não sei. O mestre acabou de falar agora que a imagem tá boa. Então tá bom, né? Tá bom, tá bom. A imagem tá boa, tá tudo legal aqui. É. Quando acabar, quando terminar, encerrar aqui, quando tiver chegando uma hora, ela diz, aí vai acabar, né? É. Aí, você não desligue, não. Volta, porque nós vamos voltar com o Erivaldinho. Ah, tem 48 minutos, então falta 12 para terminar. Falta 12 minutinhos para terminar. Tem que salvar. Ah, eu vou salvar. Tem que salvar. Uma das meninas, as meninas salvar aí. É. Tá vendo? Deu certo, deu sorte agora, deu tranquilo pra gente fazer. Acho que todo mundo desligou, né? Fechou o comércio. É. Aí a live agora, a internet agora ficou boa. É, agora entendi o que o mestre falou, que quando canta junto, dá delay, entendi. É. Delay. É, se eu soubesse disso, eu tinha começado 7 horas com o mestrinho, tinha ficado melhor. Mas tá bom, na próxima a gente ajeita. Eu ainda quero fazer uma live dessa aqui, tranquilo, sem ter problema nenhum. Que é bom a gente se divulgar, falar com as pessoas, interagir com essa gente, com essa galera maravilhosa, os sanfoneiros, os cantores de forró, Ademaro Coelho, né? É. Flávio José, meu amigo Genário lá no Recife, que foi participar da sua festa. É, como é o nome daquele rapaz que gravou com você, não sei o que, Serra. Luizinho de Serra também. É, Luizinho de Serra. Santana o Cantador. Santana o Cantador já entrou aí também.
Aquele menino lá esqueci o nome dele agora, porque é muita gente, é tanto safoneiro. Vai lembrando aí, vai falando aí. Dorival Dantas, lá no Fortaleza, no Ceará, Dorival Dantas. É. Jorge de Altinho, é uma galera maravilhosa. O Dandão e Dona Joana. O nome do Dandão é João Firmino, agora que eu tô descobrindo. Oi? O nome do Dandão é João Firmino. E é? Vou dar um abraço para ele aqui também. Então, tá faltando só poucos minutinhos. Vamos cantar? Vamos. Estão pedindo Chacotuba para o senhor cantar. Ó. Vixe, Chacotuba, eu não tô lembrado. Eu quero que agora quem vai cantar é você, né? Eu não. Quem vai cantar agora é você. Tá bom. Mande ver agora aí. Ô, coisa boa. Eu nem saí em Chacotuba. Se for cantar aqui, eu vou errar a letra aí. Não dá certo, não. Chacotuba. Chacotuba, é pedido. Luiz Gonzaga, é. É. Cantar essa música. Essa música ela foi, que eu vou cantar agora, ela foi gravada pela Mastruz com Leite na época, mas o mestre fez um arranjo tão bonito nela e eu vou cantar ela agora. Chama Razões. Ô, Thaís. Eu lembrei agora de mandar um abraço para quem? Para Jota Farias, lá em Juazeiro do Norte. Jota Farias, está tocando você lá. Jota Farias. Está tocando você lá, é aquela música. Esqueci o nome da música. Maria Forrozeira. Ah, Maria Forrozeira. Ele está cantando lá, está tocando lá na Iracema FM, lá em Juazeiro do Norte, do meu Cariri. Ah, então canta, ótimo. Mulher! Simbora! Não quero mais saber de você. Por favor, não me procure mais. Já cansei de esperar por você. Sei que vou me arrepender, mas não volto atrás. Não quero ouvir falar em você. Me lembrar que um dia te amei. Se chorar por você foi em vão. Por essas e outras razões, vou tentar esquecer de você. Se um dia você descobrir o que é o amor, se sofrer, se chorar, eu queria estar ao teu lado só pra te falar. Meu fim, a gente ama sem ser amado. Se um dia você descobrir o que é o amor, se sofrer, se chorar, eu iria estar ao teu lado só pra te falar. Meu fim, a gente amado sem ser amado. Não quero mais saber de você.
Já cansei de esperar por você. Sei que vou me arrepender, mas não volto atrás. Não quero ouvir falar em você, nem lembrar que um dia te amei. Se chorar por você foi em vão, por essas e outras razões, vou tentar esquecer você. Se um dia você descobrir o que é o amor, se sofrer, se chorar, ao teu lado, só pra te falar. É ruim a gente amar sem ser amada. Se um dia você descobrir o que é o amor, se sofrer, se chorar, eu queria estar ao teu lado, só pra te falar. É ruim a gente amar sem ser amado. Esse arranjo aí foi o mestrinho que fez. E eu gravei um dia desse. A gente gravou pra live do Festival de Carira. Ele nem lembrava o arranjo. Pois é. Lagoa Redonda. Quero agradecer a todos aí de Lagoa Redonda que estão mandando um abração pra gente. Todo mundo lá em Lagoa Redonda. Já falei, jogue, faça. Falei todo mundo, na galera de lá. Falta 3 minutos. Então, Thaís, já estão aqui me falando que falta só 3 minutinhos. Não, gente, só 3 minutinhos. É uma peninha, mas nós vamos ter que ir embora, porque a Erivaldinha já deve estar na ponta da agulha aí, querendo vir entrar com a gente aqui. Já está com o dedo coçando para tocar. O bicho é danado. Eu quero dizer para o nosso povo, nosso público, que quando terminar agora, que é a live encerrar, mas a gente vai voltar de novo. A gente volta com o Erivaldinho. Sim. Eu queria agradecer a você. Oi? Eu já vou estar aqui. Eu vou estar por aqui já prestigiando. A gente pediu... Eu pedi aqui um jantar para comemorar o seu aniversário. Eu vou estar aqui, né? Comemorando aqui. Vou estar longe do senhor, mas perto de coração. Quero que você seja muito feliz cada vez mais, junto com as meninas aí, com Isabel, com Esté, com Estela Vina. Eu estou morrendo de saudade de vocês. Beleza, que bom. Parabéns! Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Eita, muito obrigado. Sabe o que eu lembrei agora? Eu lembrei agora de Assisão, lá em Serra Talhada. Assisão liga para mim de vez em quando para falar que é meu primo afastado, um primo, né? É, beleza. Que bom, um abração para ele. Um abração para... Oi, Thaís, vamos fazer isso. Vamos abraçar todo mundo. Vamos abraçar todo mundo que está ligado com a gente. E continua. Verdade. Aí, porque daqui a pouquinho
Erivaldinho está aí com a gente. Daqui a pouquinho. Obrigada, parabéns, pai. Muitos anos de vida. Tchau. Tchau. Tchau.